Vem, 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 vem.
Valeu.
Joga rapidinho, joga rapidinho, joga rapidinho, Luiz. Já sei, já. Bye.
Aqui, aqui, aqui. Aqui. Fica. Lembrei, lembrei. Boa. Não vira as costas, não vira as costas. Filhão, não vira não, filhão. Oh. Sobe. Aqui, aqui, aqui. No fundo, no fundo. É teu, teu, teu. Domina ela. Segura. Vai, Pê, meu cara. Boa, boa. Só? Então, mas não. Tava ensaiando. Preocupado, ele tá preocupado. Tá. Filho, leva ele, leva ele. Tá assim, ó. Ela entrou. Eu, tudo tá assim, ó. Ensaiou. Tá bom.
jogando essa mesma mesura. Essa noite. Boa! Boa! Passa agora, não esquece. Aqui, Arthur, aqui, Arthur. Sai, sai dele, Arthur. Vai pro canto. Lá em cima, lá em cima. Não, esse aqui ele quer dar esse drible, quer dar um ganchinho, ele tá errando esse ganchinho. Vai, tu domina, domina! Vai começar ou não?